Fala galera do canal Ariel Rui Pesca. Aí galera, hoje eu tô aqui nessa praia aqui, vou fazer uma pescaria de varinha de mão. Depois de um mês aí que eu passei um perrengue grande aí devido à Covid que eu peguei. Mas graças a Deus, Deus me abençoou. E hoje eu tô aqui fazendo essa pescaria. Desculpa aí que eu fiquei um pouco emocionado, mas vamos lá. Antes disso, eu quero agradecer a todos vocês que me desejaram melhora. Graças a Deus, Deus me abençoou. Eu estou muito bem. Já fiz um exame, não tenho mais nada. E agradecer a Fábio Alves Fischig, a Nilson Paparazzo, ao Sempre Pescando, Geo Pesca, Amigo Pescador, Natal RN, a todos vocês. Eu não vou falar mais nome aqui para não esquecer ninguém e ser injusto. Agradecer a todos vocês que me desejaram melhora. E hoje eu tô aqui para fazer uma pescaria top para vocês, nesse lugar lindo aqui, ó. Vou pescar de varinha de mão. E se der certo, eu pegar um peixinho e vou fazer um fritadozinho pra gente curtir aí, valeu? Um abraço a todos, que Deus abençoe a cada um de vocês que me desejou melhoras. Em nome de Jesus, valeu, muito obrigado. Vamos curtir a pescaria agora. Fala galera do canal. Enquanto eu tô esperando a maré baixar para eu ir para as pedras ficam lá embaixo lá. Aí tô aqui, ó. Montei o morinete com a isquinha de filé de camarão. Tô esperando ver se bate alguma coisa aqui. Se bater, eu mostro para vocês. E quando a maré baixar, aí eu vou lá para cima das pedras. Aí lá vai ser show de bola, só de varinha de mão de bambu. Acompanha o vídeo aí que vai ser top. Bateu um monte aqui. Vamos ver. Não acredito que saiu não. Peguei um bonzinho, ó. Peguei. Bombes. Não sei se é um bagre. Olha o brilho do bicho aí, ó. Olha. Ih, o barbuda. Olha. Esperando a maré baixar, galera. Nada ainda. Eu não olhei a tábua de maré se ela ia ser grande ou média. Aí. Saiu um barbudinho, ó. Já melhorou a pescaria. E aqui, galera. Deu uma puxada boa aqui. Olha. Aqui vem um peixinho. Olha o tamanho. Olha. Veio uma corozinha. Eu deixei a pieira lá. Mas rapaz, engolei o anzol todinho. Aí galera, enquanto eu esperando secando, ó, veio um corozinho. Roncador. Show de bola. Vou tirar ele ali que ele engoliu o anzol todinho. E tô voltando. E aí o peixe que o Filipinho pegou. Olha. Não, não.
a moreia. Olha. Olha o que o Felipe pega. Mas olha a bicha que fez no anzol. Esse é um peixe da bexiga, hein? Vou estar tirando ela aqui e vou tentar liberar ela com o vidro. Tô voltando aí. Aí galera, agora baixou mais a maré. Uma pescarinha de varinha de mão aqui, ó. Eu e meu filho hoje, Luiz Felipe. Aqui, ó. O engodo, ó. O engodo. Cabeça de camarão. Passa no liquidificador. E bota para congelar. Aqui tem bastante pedra aqui. Acompanha aí o vídeo. Olha a pedra lá. Olha aí galera, peixinho bonitinho, que tá pequenininho, vai pra vida. Tem desse aí grande. Eita, olha a varinha. Está gravando. Olha o primeiro. Ai, do frito. Olha. Olha. Olha outro. Caranha. Aí galera. Virar assim por causa do sol. Ó. Primeiro do frito hoje. Ele pegou um sargentinho. Daí só. Daí só é espinha. É, daí pode soltar. Sargentinho. Mais outro fluido aí, ó. Depois de tá aqui, tá, viu? Olha. Outro? Ihu! E daí solta, daí tá pequenininho. É ali onde o engodo tá. Hã? Aí, ó. Esse já é mais graúdo, aí. Né, rapalelo? Minhas bichas bonitas. Oi. É, isso que eu gosto. Sim, menino. Tá bonito, não? Tá com caralho. Caramba, meu. Será? Olha, é o sargentinho. Sargentinho.
ia pegar. Acho que eu vou lá buscar. Tá doida. A luta que foi pra pegar. Era pra pescar com o menino lá. Tá gravando. Ô, outro. Maria. Maria da Loca. Isso aqui quer, daqui é o badejozinho pequeno. Hoje chama peixe gato. Levou pra pedra. Claro. Olha, saiu. Saiu. Olha. Olha o peixe bonito. Uhul. Uhul, galera. Puta caranha. Eu disse que hoje era o meu dia. Pegou, vum pra pedra, hein? Aí, galera. Lindo peixe aí, ó. Só de pescaria de varinha de mão. Eu e meu filho aqui hoje, Luiz Felipe. Bota assim por causa do sol. Olha. E o engordo tá ali, ó. Caramba, puxada da bichinha. Eu pensei que era o maior. E eu pensei que era uma moreia. Vou pra ali, sim. Olha, puxa pra cama da pedra ali. Aí, daí solta, tá pequenininho. Aí bateu um grande. Tá gravando? Tá gravando? Tá. Acho que é uma moreia. Olha! Tá achando que é uma moreia, viu? Vai parar! Foi! Puxa a coisa! Caralho! Torou. Torou. Caralho, torou o anzol. Não. Olha. E é? Pronto. Pega lá o anzol. Mas rapaz, é grande. Vê se o bicho pegou. Vum. Ei. Porra, mãe, aperta isso aqui. Esse negócio tá coisado. Segura aí o pertinho. Fala, galera do canal Eri Alves Pesca. Sei como vocês viram aí, a gente lá. Tava lá naquelas pedras lá, ó. A gente tava pescando lá. Peguei o peixinho mesmo só do frito. Vou olhar ali porque chegou uns pessoal. Se eles não tiver o som, não tiver bagunçando, aí eu vou fazer um fritozinho. Se não, vai ficar pra próxima. Mas olha aqui, ó. Os caranhazinhos aqui, ó. Peguei mesmo só por frito. O sargentozinho. Já tem mais uns peixinhos lá que eu tinha pegado um barbudo. Tudo no camarão. Eu faço um engordo e boto ali nas pedras. Fica show de bola. Acompanhando. Tô e meu filho aqui. Vou olhar ali como é que tá a situação. Se der certo, vou fazer um fritozinho pra curtir, né? Comemorar aí a minha vitória que Deus me deu. Acompanha o vídeo aí mais uma vez. Muito obrigado a todos vocês que estão assistindo o canal Eri Alves Pesca, que estão se inscrevendo, estão deixando seu like. Fortaleça aí cada vez mais aí. Vou ficar muito grato por isso aí, valeu? Cada vez mais eu quero melhorar mais, fazer os vídeos mais bacanas pra vocês aí. Olha a imagem que tá agora aí, o pôr do sol. Os caras passando a rede ali pegando sardinha, ó. Show, galera. Aí, ó. Aqui é Pirambuzes. Chama aqui de Pirambuzes.
É o cajueiro. Cajueirinho ali. Ali, ó. É onde os pessoal vem pra cá no cajueirinho. Que é o famoso cajueirinho. Valeu! Acompanha aí. Galera, eu vou terminar de tratar aqui. Quando tiver todo tratadinho, eu volto a mostrar a vocês aí. Acompanha aí. Vai rolar o frito hoje. Aí, galera, o cara tá pescando a agulhinha no arrastão aí, ó. Deu uma pra inteirar o frito, ó. As agulhinhas. Agulhinha. A gente tá correndo até aí no seco agora. Ela tá correndo aqui, Júnior, em cima dessas tumbas. Farinha de trigo com fubá de milho. Tá bem sequinha. Agora, assim, outro lado embaixo, acho que eu tenho um pouco do outro lado assim. Embaixo assim, né? Agarra ali o tanto de sarro. Eita, aí, olha. Abaixa bem a câmera. Ah, Renato, aí, ó. Vê aqui um ainda. Sardinha, viu? Tira as fotinhas pra mostrar pro teu pai. Pra ele ver como é que é a pescaria aqui, ó. Aquela de lá não é muito boa, não, mas essa daqui, ó. Acompanha aí, galera, que hoje tá show, viu? Aí, galera, daqui que é show, viu? O cara ir pescar e fazer um fritadozinho na beira da praia é top, viu? Agulhinha, os caras deram ali, ó, pegando sardinha, agulhinha no arrastão. Inteirou o frito. Gostando desse vídeo aí, vai deixando o seu joinha, seu like aí, ó. Vai se inscrevendo aí, ó. Aí, ó. Que luxo, hein? Aí, galera. Aí, galera, limãozinho aqui, ó. Na agulhinha. Olha que luxo, hein? Aí, galera. Ó, tá com ela na boca, Valeu, galera, esse foi o vídeo de hoje aí, ó. Ele é o Vipesca, agora tá de volta, graças a Deus fiquei curado da Covid. Agora tem muita pescaria pra vocês. Valeu, se inscreva no canal, hein, e deixe seu joinha.